Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e claro, não esqueça de deixar o seu comentário que é o mais importante, o Ronaldo sempre responde e dá coraçãozinho para todo mundo, tá bem? Bem, gente, vim aqui falar sobre o que eu vi ontem, aquela aberração no Fantástico, né? Porque, gente, eu vou ser sincero com vocês, né? Pra quem não sabe, tem uma história com o Gugu, né? Se vocês quiserem, podem até pesquisar aí no canal que vocês vão entender do que eu estou falando. Mas o que fez ontem o Thiago Salvatico é algo que, gente, eu acredito que, já que ele, né? Se ele acredita que ele tem um direito realmente, né? Sobre parte daquela herança, tudo bem, vai em frente. Mas eu acho que o que ele está fazendo é mais para realmente conseguir mídia e mais também para acabar ainda mais com a reputação da Rose Miriam, né? Uma coitada que, na minha opinião, né, foi usada para viver aquela farsa, né, que foi aquele relacionamento dela com o Gugu, que, né, nós que conhecemos o Gugu, nós sabemos muito bem que ali nunca teve nada, nunca teve amor, mas pelo lado da Rose, claro que ela sempre teve uma esperança, né, de que o Gugu poderia mudar e que poderia realmente acontecer ali um relacionamento, talvez até um casamento no futuro próximo, né? Só Deus realmente sabe. Mas Thiago Salvatico, né? Ele diz que tem um relacionamento que durou 7 anos com o Gugu, que 3 anos foram um compromisso sério, ou seja, ele, né? Ele, o que ele quer dizer com isso é que, sendo um compromisso sério, ele tem direito em parte daquela herança, né? Ele disse que ele queria viver um romance, e o Gugu sempre sonhou em viver um romance, né, sem discriminação, sem isso ou aquilo. Nessa parte aí, eu até acredito, porque eu sei realmente o que aconteceu ali, entendeu? Só que, gente, eu acredito também que possa ter até a mão da família do Gugu. Família, lado da mãe do Gugu, da irmã, né, aquela coisa toda, né, talvez até usando o Thiago de certa forma para prejudicar o sonho da Rose, que é realmente ser reconhecida como companheira, aquela que esteve do lado do Gugu esses anos todos, né? Isso tudo está sendo feito para prejudicar a Rose, para deixar ela na miséria, sem nada. Ah, Ronaldo, mas como que você fala que a Rose vai ficar na miséria? Gente, a mansão lá de São Paulo, todo mundo sabe que é uma mansão que está usos e frutos, não é dela, ela não pode vender. Aí, ah, Ronaldo, mas o Gugu deu 500 mil dólares para ela investir aqui nos... Gente, 500 mil dólares. Esse dinheiro não volta para a mão dela. Sabe por quê? Porque foi um investimento. Esse dinheiro foi investido no Green Card. Sabe o Green Card? Aquele documento que dá autorização para você morar aqui nos Estados Unidos legalmente. Esse foi o único intuito, né, desse investimento. Eles investiram em um clube de futebol na Flórida que não é reconhecido, que não é famoso, que não ganha nada. Tá entendendo? Então é tudo um jogo. Muitas pessoas, quando têm dinheiro, vêm do Brasil para cá, elas investem em alguma fábrica, algum comércio, dá emprego para alguns americanos e automaticamente conseguem o Green Card, né, autorização para morar aqui nos Estados Unidos. Então, a Rose hoje, o que ela tem é o que ela está recebendo, que é aquela pensão e dependendo dos filhos. É, a Rose nunca ganhou dinheiro, ela nunca ficou rica. Porque, gente, o que acontece é o seguinte, as pessoas, às vezes, elas se esquecem que quando você está recebendo um dinheiro, você tem que guardar parte daquele dinheiro para o futuro, porque nada é para sempre. Agora, eu fico indignado vendo o Thiago fazendo o que ele está fazendo, né? Que o único intuito é, primeiro, fama, segundo, prejudicar a Rose Miriam nesse processo, nessa ação que ela tenta realmente ser reconhecida como companheira, aquela que esteve do lado do Gugu durante praticamente 20 anos, aquela que deixou de viver para viver a vida de outra pessoa, viver uma farsa, né? Eu sei que ela ama os filhos dela, tem um carinho enorme, mas a verdade é, Thiago, que a Rose, né, ela sabia do que fazia o Gugu, claro, mas o Gugu também não era flor que se cheira, o Gugu saía com várias pessoas ao mesmo tempo, o Gugu só não teve você como namorado durante 7 anos, você sabe muito bem disso, o Gugu saía com vários rapazes, né, claro que era algo muito escondido, ele não falava desses namoradinhos que ele tinha, né, mas a prova tá aí, né, são vários, muitas pessoas se beneficiaram
do Gugu. Muitas pessoas tiraram vantagem do Gugu. E me aparece esse agora, né, pedindo parte dessa herança. Eu realmente não conseguiria fazer isso, eu me sentiria envergonhado, tá? De. Isso é uma humilhação que a família está passando, né? Principalmente o lado da Rose, porque com certeza o pessoal lá da Aparecida, aquele pessoal, eles não estão nem aí. Eles devem estar realmente se divertindo com essa história do Thiago, porque é mais uma prova que eles acreditam que tenham contra a Rose e Miriam. É isso. Então, gente, eu não acredito que o Thiago realmente vai conseguir nada nessa história. Eu acho que isso tudo é para conseguir, além de fama, né, prejudicar, talvez tenha até a mão daquela família Liberato por trás disso tudo, né, incentivando o Thiago a vir a público para realmente, né, acabar com o que pode, né, acontecer com a Rose, que é vir ser a reconhecida. É isso que está acontecendo. Nada mais, nada menos. Então, Thiago, você não foi o único, né? Esses 7 anos que você ficou com o Gugu saía com outros dois, três. Então é melhor você abaixar o teu facho e parar com isso, que tá muito feio. Muito feio. Muito triste, né? O cara tá morto já, realmente. Olha, se eu fosse falar tudo que eu realmente sei e fosse mostrar tudo que eu tenho de provas, né? De que o Gugu saía com várias pessoas ao mesmo tempo. Isso acabaria realmente com o seu argumento, né? E que foi o único que, na realidade, a gente sabe que não é. Olha aí, gente, o que que ele falou no Fantástico. Um chefe de cozinha que mora na Alemanha afirma que ele sim era o verdadeiro companheiro de Gugu. Desde o falecimento do Gugu, eu tenho buscado preservar a minha intimidade e a minha história com o Gugu. No entanto, esse assunto assumiu uma dimensão muito grande. O primeiro esclarecimento é que a minha relação com o Gugu foi uma relação de duas pessoas solteiras. Foi uma relação baseada em muito amor, cumplicidade e na comunhão de vidas. Eu tenho muito orgulho de ter vivido. Eu posso falar com tranquilidade de quem conviveu mais de 8 anos com ele. É que o maior sonho dele seria poder viver em um mundo sem preconceito, sem julgamentos pela orientação sexual e que as pessoas pudessem manifestar livremente o amor sem sofrer qualquer tipo de consequência. Jamais constituiria uma família que não fosse a nossa. Hugo era muito feliz com a nossa família, comigo, com o João, com a Sofia. Vocês viram aí? Eu modifiquei um pouco para não dar esses direitos autorais, essa coisa toda para Globo, né? Mas o Thiago falou primeiro, depois a Rose e Miriam. A Rose e Miriam fala que nunca ouviu do Thiago. Isso é uma mentira cabeluda. Porque ela ouviu, sim. Não só isso, ele estava lá do lado dela, lá no velório, né? Lá em São Paulo, né? O velório do Gugu. Então, quer dizer, isso aí que ela falou realmente não é verdadeiro, tá? E eu não acredito também que o Thiago tenha sido apresentado àquela família como amigo, né? Porque todo mundo realmente sabia do que estava acontecendo por trás disso tudo. Mas eu quero a opinião de vocês, meninas e meninos. O que que vocês acham? Deixa aí nos comentários, eu vou lá responder e vou dar coraçãozinho. Daqui a pouquinho tem mais vídeo.